Pessoal, Bolsonaro mandou ontem uma frase altamente enigmática. Alguma coisa vai acontecer nos próximos dias que vai salvar o Brasil. Caramba, que frase, né? Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Milico Desaiuno e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, foi lá no cercadinho, né? Ele estava batendo papo com o pessoal que tá lá e falou, que, falou sobre a ditadura da caneta, a ditadura feita pelas armas e coisa e tal. Vocês sabem o que está acontecendo no Brasil? Eu acredito em Deus. Nos próximos dias vai acontecer algo que vai salvar o Brasil, eu tenho certeza. Não falou nada do que seria, né? Ficou todo mundo especulando o que, que pode ser esse tipo de coisa, né? Eu sinceramente não sei o que, que é. é me faz crer que seria talvez uma renúncia de um ministro do Supremo, talvez porque ele estava falando justamente em ditadura feita pelas armas, não sei dizer, realmente não dá para saber, né? Mas veja, é, Bolsonaro tem motivos para achar que realmente vem coisas boas por aí, tá? Porque o fato é que o cenário de despiora está cada vez melhor, né? O a é, despior, despiora está despiorando cada vez mais o fato. É que a economia está deslanchando. E a economia indo bem, meu amigo, ninguém segura Bolsonaro. Olha só, o dólar caiu ontem para 5,22. A Bolsa do Brasil resistiu à inflação dos Estados Unidos. Isso é um ponto muito importante, como eu falei para vocês. A inflação lá nos Estados Unidos ela não apenas está alta, mas ela está crescente. Ela bateu 7% em dezembro, bateu 7,5% em janeiro. Ela continua crescendo, continua aumentando os preços. Aqui no Brasil, bem ou mal, o governo parou de injetar dinheiro na economia em 2021. Então ela teve um valor muito alto em dezembro, mas em janeiro ela já caiu. Quer dizer, não caiu, né? o valor ainda foi alto pra caramba, mas foi menor do que dezembro. Dezembro foi 10,60 alguma coisa, em janeiro foi 10,20 alguma coisa. Então, ou seja, mostra um, um topo nisso daí. A tendência daqui para frente é, é a inflação diminuir se o governo continuar nessa, nessa linha de não injetar dinheiro loucamente na economia. Né? Os preços subiram, deram uma subida, lógico. O governo injetou dinheiro, o preço sobe, não tem, não tem essa. Mas, como ele parou de injetar dinheiro, a coisa tende a estabilizar. Né? Nos Estados Unidos, como o Biden continua injetando dinheiro à vontade lá com os miraculosos planos dele, malucos, de cachimbo de craque de graça para todo mundo e mais um monte de plano lá maluco, é, a economia continua com inflação e cada vez pior e a situação lá está realmente preocupante, né? Então, a Bolsa resistiu à inflação dos Estados Unidos, ou seja, continuou bem aqui no Brasil, se você olhar a trajetória da Bolsa, é lógico, 2021 foi um ano ruim para a Bolsa, né? Ela estava muito inflada porque justamente pela injeção de dinheiro em 2020 o, o governo injetou muito dinheiro na economia a tendência é os ativos subirem de preço mas depois isso tudo não, não é reflexo de uma melhora real na, na qualidade das empresas então a tendência é a correção isso caiu mas se você vê a, a, a trajetória no início de 2022 é muito positiva está crescendo horrores a bolsa em 2022 e olha Dessa vez ninguém falou que foi... Ah, a Bolsa subiu por causa do Lula, dólar caiu por causa do Lula, dólar caiu por causa do Ciro, ou subiu por causa do Ciro, ou por causa do Moro, ou por causa de não sei o que lá. Porque o pessoal se tocou que ficou ridículo isso, né? Todo mundo pegou esse negócio, caramba, que coisa ridícula. Aponta diretamente para a fra, fragilidade desse pessoal. Eles sabem que a economia indo bem, Bolsonaro se reelege, não tem essa, não tem como não se reeleger se a economia for bem, né? E... Tem mais boas notícias. O setor de serviço aumentou em 2021, então superou as perdas de 2020, o que é uma coisa excelente, isso daí. E o crescimento já é crescimento real, ou seja, em relação a fevereiro de 2020, já subiu 6,6%. Então, realmente uma coisa muito positiva. Teve uma queda muito grande em 2020, por motivos óbvios, mas conseguiu recuperar muita coisa em 2021. Está acima do que era o esperado, o que é excelente, uma ótima notícia isso para a economia nossa, né? E outra coisa que o pessoal fez também sobre a questão de ah, dizer que os outros que é, é, fizeram a queda do dólar causaram a subida do bovespa, que logicamente é um idiotice que não tem lógica nenhuma, é, tem essa pesquisa aqui do pessoal do Money Times que mostra claramente o contrário, né? Que o pessoal vê, é, os economistas veem com altamente pessimista uma eventual vitória do Lula, o Lula ganhando, evidentemente que vai ter uma queda muito grande é, na Provespa e na, é, na economia como um todo. Né? Mas se, se não é o Lula, se não é o Ciro, o que está que fazendo a economia brasileira ir bem? O então, primeiro, como eu falei, é a percepção dessa questão da inflação. A inflação aqui está com menos força, já está regredindo, o que é uma coisa positiva, no final das contas, dado o cenário da, da pandemia. Né? Mas não é só isso. Como você vê, teve uma grande é, correção na Bovespa em 2021, então o pessoal olhou para o valor da Bovespa e falou: olha, tá barato lá, tá barato, então é melhor lá do que nos Estados Unidos. Por isso tem vindo muito fluxo de investimento lá de fora para cá. Não só isso, como também o Banco Central aqui subiu as taxas de juros. Isso é ruim para quem quer pegar empréstimo agora. Os empréstimos ficaram mais caros aqui no Brasil, mas a verdade é que isso daí é, traz investimento estrangeiro para cá. É uma, é uma medida necessária, uma medida que ajuda a economia brasileira neste momento até a conter a inflação. Né? Mas tem um outro fator além de tudo isso, que é a questão do aumento do, das commodities. As commodities estão se valorizando, isso é uma coisa muito positiva para o Brasil. Quer você queira, quer não, o Brasil, no comércio exterior, é a principal força dele são as commodities. É isso que a gente tem para vender para o resto do mundo, na maior parte das vezes. A única coisa que tem. De forma competitiva é agricultura e é, mineração, né? Então, no final das contas, é, o aumento do valor do preço das commodities, justamente pela recuperação econômica mundial, está ajudando o Brasil. O Brasil tem uma perspectiva muito boa, né? E a vantagem é essa, porque se você olhar a bolsa caindo agora, o pessoal voltando para a bolsa porque considera que ela está barata, isso pode ser um movimento relativamente curto, né? Depois que ela deixar de ser barata, acabou, não vai subir mais. Mas, como você vê essa perspectiva de aumento de preço da commodity, que deve levar um tempo, isso indica que a economia deve melhorar. E isso já deixa o pessoal da esquerda apavorado. Né? Por exemplo, a Malu Gaspar fez uma coluna aqui é, em que, em princípio, fala que o cafezinho do Bolsonaro ainda não está frio, mas depois repete toda aquela ladainha que fala de ah, não, que o centrão está abandonando o Bolsonaro. Que os partidos políticos do Nordeste estão abandonando o Bolsonaro e não sei o que lá, não sei o que lá. As Forças Armadas estão abandonando o Bolsonaro. E, lógico, tudo isso reflete muito mais o desejo desse pessoal da esquerda do que uma coisa efetiva. Né? Tudo que ela coloca aqui como evidência de que o Centrão estaria abandonando o Bolsonaro e coisa e tal é absolutamente falso porque que haviam parlamentares no Nordeste que eram contra Bolsonaro que queriam seguir Lula no Central a gente já sabia desde o momento que Bolsonaro entrou no Central isso não mudou de nada né? a questão toda que eu falo para vocês é essa esse pessoal eles sabem que Lula não tem chance o Lula foi colocado nessa posição que ele está agora com a, o, as pesquisas lá no topo, justamente para tentar obter este efeito que eles estão querendo dizer que está acontecendo aqui, que é o pessoal começar a abandonar Bolsonaro. Então, o que quer dizer? O cafezinho de Bolsonaro ainda não está frio, né? Que é, existe a lenda de que quando o presidente está de saída ou não tem mais força política, ninguém mais acredita nele. Não só o presidente, como qualquer político, na verdade. O cafezinho começa a chegar frio no gabinete, né? Porque nem o cara do cafezinho se importa mais com o presidente. Enquanto o outro presidente tá forte, coisa e tal, o cafezinho chega quentinho lá, né? Mas a verdade é o seguinte: é, é, essa é a analogia que ela tá fazendo aqui, mas depois ela, ela sai metendo o pau, dizendo que o, o, o Centrão vai, vai trair Bolsonaro, que o pessoal tá armando para trair Bolsonaro, não sei o que lá, porque Lula, porque sabem que Lula vai ganhar e não sei o que lá. Enfim, no final das contas. É o que eu falo para vocês. Essa era a ideia deles. Era botar um Lula lá na frente nas pesquisas para tentar tirar apoio de Bolsonaro e de e permitir o surgimento de um outro nome qualquer. Eles não querem Lula. Eles sabem que Lula não ganha. É, é, o que eles não querem é Bolsonaro. Então eles queriam tirar apoio de Bolsonaro porque eles sabem que Bolsonaro, se, se eles não fizessem nada, Bolsonaro já tinha ganho a eleição, já estava certa a reeleição dele. Então fazendo essa jogada com Lula justamente para tentar tirar apoio do Bolsonaro. É, é como eles entregam aqui, né? Estou explicando. Olha só, ainda não está frio, não, mas vai ficar. É a conclusão dela ao longo do texto, né? O problema disso é que eles não percebem que a informação centralizada que uma vez eles falavam e todo mundo acreditava no que eles estavam falando, não está mais colando. Hoje em dia o pessoal tem inúmeras fontes de informação muito melhores, muito mais diversificadas, com várias opiniões diversas, e fica claro esse joguinho deles totalmente sem sentido aí, né? Lula não vai nem se candidatar, ele não tem chance, ele sabe que não vai ganhar nada. Essas pesquisas são totalmente irreais, não tem lógica nenhuma. Basta ver as ruas aí, basta ver o Bolsonaro andando pelo Nordeste para ter essa essa noção. No final das contas, meu amigo, no final das contas isso aqui mostra muito mais o nervosismo deles. Com a economia melhorando, ninguém tira essa reeleição de Bolsonaro. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.